Como é que é? Ei, brada. Moco. Yeah, altamente. Bangala, bangala, bangala. Qual é o plano de hoje então, pá? Vamos na ponte. Boa ideia. Yeah. Então faz o seguinte. Tu ficas do outro lado. Eu fico deste lado. Você controla na base, o gajo vai passar como trementar. Só lá no meio podemos fazer ação. É isso que eu queria. Quem negar, lançamos embaixo. Eu queria vocês estarem comigo no terreno. Se não fosse você, eu não ia. Pô, tu tá colaborando. Aquilo, mano, aquilo fizeram para nós. Antes de ontem eu ferrava ali embaixo. Jura? Eu ferrava ali embaixo na boca. Sozinho, eu ferrava. Entender. Ali não precisa manta. Chegar, você veio para fazer o quê? Seus amigos já participaram no primeiro tempo. Responde-me, lá estou a falar contigo. Você vive com quem? Meu pai. Teu pai? Sim. Agora, quando amanhece, você faz o quê? Lá em casa, esse teu pai te manda fazer o quê? Me manda nada, só tomar banho e tá aí. Agora, por que que você sempre atrasa? Sempre chega tarde, por quê? Por causa de comboio, costuma abalar ali. Comboio, comboio fez o quê? Costuma você tem medo de comboio? Não, não tenho medo. Então? É que está a parar ali. A maneira de saltar, não estou a ver. Essa criança, eu não sei como... A partir de hoje, você sabe muito bem que aqui há concentração nas manhãs. Faz-se chamada na concentração, né? Então você sempre chega atrasada e está cheio de faltas. A partir de hoje, trazer seu encarregado de educação. Já percebeu? Está tudo arriscado aqui. Pá. Mas é para fazer como já guardar essa mesa? Fazer o quê? Pá? Temos que parar mesmo, fazer como? Só que também essa rua está seca, chefe, seca, seca. Mas também seca. Passarmos, vamos sair para onde aqui? Está tranquilo essa neve, não está nada. Está vendo um gajo aí? Está vendo um gajo aí? É, faz chamar, cidadão. Bom dia, cidadão moçambicano. Bom dia, chefe. E aqui é a PRM. Polícia da República de Moçambique. Me identificas? Não tenho. Você? BI. Não tenho, chefe. Mas você tem quantos anos? 18 anos. 18? Sim, sim. E não tem BI? Nada. Agora o que é isso? Isso aqui? É corte. Corte? Curtição, um cidadão, né? Cidadão moçambicano. Corte desse jeito. Leva até onde encosta. Esse mesmo? Encosta. É para são quê? Esses. São esses. É para que isso, meu? Faculdade, escola, igreja, é o que é isso mesmo? Curtição, chefe. Está a curtir.
Você está a curtir e não quer curtir com BI. Encosta. Passa para aí. Ah, põe aí. Encosta aí o jogo. Yeah. Tá bem. Ei. Alô, favor. Cidadão. Polícia da República de Moçambique. Sua identificação, por favor. Qual é seu nome para boa identificação? Gabriel Chato. Em que ano nasceu? 1990. Mas essa camiseta não é essa que você pôs aí. Nada, não é mesmo. Não cobre, nem o corte também não cobre. Tens muito cabelo aqui. Chefe, não pode me complicar assim. Tá aí bilhete. Tá aí bilhete, você está dizendo tá aí bilhete. Mas falou assim, Gabriel Chade, confirmo. 1990, confirmo. A roupa. Roupa, cabelo. Mas isso também para contar assim por quê? Você também, pá? Vamos lá, colega. Chefe, o que achas? Só que é estranho. Ah, estranho. Tá aqui. Vai lá. Você não tem nada aí? Nada, não tenho chefe. Não tem? Ah, não. Mas eu o carro está para chegar, está ouvindo? Chefe. É, pá, você está a falar muita coisa, deixa ele ficar aí. Vai, vamos, já, temos o carro aí, tá, vai aparecer agora aqui. Vaza lá. Yeah. Vaza lá! Porra, obrigado. Obrigado, tá chefe. Não, chupa, chefe. Não. Aqui é que está, não é dinheiro. Desculpa, eu não sei. Aqui está, é pasta. Estou a dar. Eu estou com pressa. Estou a dar. Sim. Não é assim. Não é assim como que vocês podem trabalhar. Você está falando com a autoridade. Não é assim como vocês estão a trabalhar. Você está falando com a autoridade aqui. Nós queremos a pasta. Queremos a pasta? Mas eu já vos dei, estou com pressa. O quê? Está a dar o quê? Essa moeda, pá. Ninguém quer teu dinheiro. Nós queremos a pasta, não queremos precisamos a pasta, dinheiro. Não queremos a pasta, não queremos dinheiro, queremos a pasta. Eu não posso viajar sem minhas coisas. Tá bom. Viaja? Sim, estou a viajar. Estou na estação. Verifica na chefia. Aqui não tem nada. Ei, não, esperar levar minhas meias. Senhor. Vou levar minhas meias. Ah, de levar tudo que tiver aqui. Não, eu vou levar minhas meias. Tem fardamento aqui? Não é só fardamento. Senta aqui. Calma aí. Mas não é assim, chefe. Não é assim como? Verifica isso. Abre essa pasta. Mas eu não roubei. Essa é minha pasta. Epa! Abre essa pasta. Eu vou lavar. Vou daqui, lavar. Daqui. Fardamento, chapéu, cinto, camisa. Senhor, onde é que conseguiu esse fardamento? Entregaram-me. Eu vou falar a verdade. Entregaram-me para eu lavar. Sou homem, sincero. Eu sou homem. Sou da cidade de Moçambique. E quem te entregou? Há um chefe aí. De onde? Vou lavar. Encosta aí. Antes de me aljamar, esse 50-50. Afinal, vocês fazem coisas confiando, vai dar a polícia. Não, não é por causa disso. Só dei. Só eu dei. Para não me fugirem com boio. Ladrões. Chefe, ladrões. São esses. Chefe, está-me a doer. Eu não roubei. Ei, não pode me ofender assim. Qual é o teu problema? Eu falei, está-me a doer. Senhor, quer ser rebelde, né? Aqui não tem nada. Não tem nada, mas essas coisas. O fardamento está aí. Fardamento, laptop, onde é que você tirou dessas coisas? Tá, deixa-me lá eu levantar. Sentar aqui. Iria passar. Ei. Sim. Esse fardamento eu vou lavar. Não tem nada. Ei. Agarra. Agarra o gatuno. Agarra. Não deixa agora. Bom dia. Bom dia, papá. Como está? Estou bem. Você, senhora professora? Tá tudo bem. Pode entrar, professor. Sim, eu estou aqui. Ouvi que a senhora professora estava precisando encarregar da educação dessa menina. Sim. Papá, ela é tua sobrinha ou é uma enteada? Não, esta é minha filha. É tua filha. Ah, segunda sorte. Ainda bem que ela é tua filha. Eu te chamei realmente. É que lá em casa, ela sempre é tua filha. Papá ocupa muito essa criança. Ocupar é como, mas? Em termos de trabalho, o que é que ela faz quando amanhece? Porque aqui ela sempre chega tarde e está cheio de faltas, papá. O que essas é que está faltas, desculpa, essas faltas
Ela aparece na escola ou como é que é? Ela aparece, só que chega tarde. Nós temos um regulamento interno aqui na escola. Então, o nosso regulamento é sempre concentração é 6h30. Tá vendo? Significa que o aluno tem que sair 6 horas em casa. 6h30 concentração em Toarino Nacional, lá na concentração diretor. Tem que falar todo o regulamento, como fazer, não sei lá o que é tudo. É na concentração. E além do regulamento, o professor tem direito a fazer chamada na concentração. Ela chega depois de ter feito a chamada. 7h30, 8 horas. Eu não sei o que é que se passa com essa miúda. É verdade isso? Sim. Eu? É pena, minha mulher não está aqui. A mãe acorda 5 horas. Preparar água para essa tomar banho. Pasta dela tudo arrumado. Se tem pão qualquer aí, qualquer lanche, pôr na pasta dela. Muito cedo, 5 horas, quando tudo está preparado. Agora, é agora que você está a fazer o quê? Por causa de compor, eu costumo esperar o compor passar, depois de haver aqui atraso. Esse compor você espera passar aonde? Às vezes aquele compor ali para até não ser uma hora sem passar, eu também... Parado? Sim, costumo esperar passar, depois eu passar. Então já com aquele um pouco assim atrasado. Senhora professora? Sim, sim, papai. Como eu falei agora aqui, uhum. A dona está aqui, até 5 horas tudo está preparado para vir aqui. Essa máfia dela, eu não sei, está me envergonhada. Essas faltas, como vai se apagar? E ela é muito fraca. Está vendo aí? Muito fraca, muitas vezes mesmo, ela primeiros tempos não participa, é fraca mesmo. Eu não sei como eu posso fazer com esta criança. Por isso que eu, papai, te chamei, era para te dizer... E para papá me esclarecer mesmo exatamente o que, é que está acontecendo com essa criança. Não sei. Mas eu não te falei você que ir primeiro na escola. O cara compõe, sim. Compõe, entendeu? Está mentindo você. Senhora professora, muito sim, obrigado. Sim. Tá bom. Ah, bora ser maneiro. Vende, cliente. É o quê? Porque fomos roubados aqui em casa. Na altura eu estava a tomar banho aí, ouvi um movimento estranho aqui no quintal. Quando eu saí da casa de banho, entro aqui dentro, não apanho outras coisas onde estavam. Nem computador, 3 telefones meus, daquele cunhado que fica aqui. E do nosso filho, tudo levaram. Mas casa de banho dali para eu não consegui descobrir qual era o ladrão mesmo que foi? Nada, não consegui nada. Inclusive sua farda também já foi levada onde estava, não tem. O quê? Sua farda. Fardamento? Sim. Oh. Tem razão. Esta pasta está no comando. Porque eu recordo, quando estava em serviço, com uma colega, passa um jovem, um senhor assim. Epa, quis nos corromper com os semeticais. De repente nós dissemos, não queremos todo o dinheiro, queremos a pasta. Daí na pasta por acaso, como aquele telefone não decorei bem, tinha lá uma farda completa da polícia, tinha lá um computador, e vários telefones? São daqui mesmo. Assim é Deus mesmo que te fez pegar essa pessoa, não querer só o dinheiro dele. Sinceramente. Então, por acaso, se eu não abrisse aquela pasta? Já teríamos perdido tudo. Querido. Aqui o senhor estava rasca mesmo que nos dá dinheiro. Nós já negaram. Estou preocupado mesmo. Eu estou com aquela minha colega, aquela nova. Sim, conheço. Estou com ela. Sim. Estou com ela. Ele dizer, não, vamos pegar a pasta. Nós temos a pasta. É para termos que procurar. Que ele andou a ir agora aqui na rua. Mas também você estava onde? Ela se banha aqui, você aqui. O que é melhor que tu é só darmos graças a Deus, porque já encontraste. Dar graças a Deus porque encontrei. Sim. Se eu estava a tomar banho, eu ia fazer como? Aqui ninguém estava. Eu encostei a porta e fui tomar banho. Era para sair e ir ao mercado. Mas você, eu costumo te falar, quando você vai tomar banho, necessidade, tem que fechar a porta. Alô? Manacola, o escola não vai falta, a rompiu tana. Mas a minha hora, até 5 horas, a preparar, a mulher mais o gasto de banho, ora por o escola. Qual é o treino de menina, então me dá uma mostrar tão certo. Do carro, mãe, carro, mãe. Primeiro, menina, é verdade, eu não me lembro da Companhia, gata, não seria nem! Companhia, moda, cheia,
Bia, quem toma aí? Eu não sei. Não é mais grande um vale ora cana já virá cavalo não é fácil caiu o laru caiu cana na manhã na tem uma na vizinha que me insulta insulta a papai prefiro um cubinho escola leio é moro na escola next ano vai vamos assunto é neo olha não pode tomar caiu o laru caiu o laru não pode até mais mamãe Ni por obvio se ponte roba te lo huele la. En ni que le mela. Te no puela acaba calabao. Mama suru basur gamon na no no na rukulu mutum masa a rupan ai chuelu ba bale. Wi chuelu to wala bale am khali wi chuelu ba bale. Ake mana na o kompa ya ngaka la. Male ke male ke kombo koleli wa ke nona. Non pode fazer isso você. Vale ten ira ya ho. Oh. Então calabao cabe cabe manera. Que me traz firriscolele. Vale, vale que não laga. Até não me ninguém de arrocos quando ele com birri, para ver que tu sai. Ah, só no compoil tu lorra com um birra vale. Uma duas horas me laga o lipel laga vale. Vira tu vira que tu vasca, vasca ele um nua. Nem é meu coisa, nem é mira. É só rende vai que vira. Minta, minta. Me que rouba fora. Porque leve ele, arro e suela. Não pode fazer isso. Afinal, cai olha. Cai olha. Até mana vi sinjo que me ir isso. Que leve ele mana cá. Alô. Ah. Boa tarde. Boa tarde. Cai disse, não? Vila Bonito. Oh, Vila Bonito, como? Meu filho. Ninguém pela. Quem pela? Lá, tá. Quem pela? Tom Paulo. Não me diga que disse, não? Tu me erou, não? Não me diga que disse, não? Tu me erou, não? Mano, disse, não? Não me ofende, não? Não me erou, não? Mas você caiu no barbaba. Não me barbaba, mas. Sim. Agora, o barbaba, tu me nega, baba, como? Agora, o mal é roubar noutra casa. Roubar onde eu estou a trabalhar, mano. Vê para ver, cara, não, mano. Quem pela? Quem pela? Disse, não? Não me diga. Mwene katera muhinye mpani mme iko yo khala khati bonkatha kinira ka kwa kwa ka ni hali muhina ka khula kina lavula mukhakanye muroka atamela ba muhina khulela ni kiro para jare ya patra bole wo komola ara ka muya disele mai so tene wi go bia sharla kona mabisi nyala so tene yan rimanle komo se mi ga ruha ka sempre na ma i hopa na kura batu ana ra vale agora shava mi kiri para jare do mesmo. Como achar o passar malas e nem mo malas e nem tem quem pai ora ele lava e já quando pai lá riva como liga ei mato nem rua mal ele lava ave o cara ora tal andré ba o carreira ande pelo segredo riva mas não pode lá acaba que não pode tu me hempa lá o tu me hempa ei na venare é tia rima o então vem a vovó mo pega o acerto. Nyumu no puela wira mutumi hempa ana manala na apo heke babi nakhala nye nyuma si nyumu kota wira mno tumi hempa muroma tumeterenu wa umu teke mpa si elela mika rege po tumi hempa ke kana mkhane pa mika mlo pana kinu puela ka tumi hela kendo ko shamusuru kule ke tume karo o tume karo kiwe ke
enrota meu carro, o que não aluga o Kempa. É carro ele, não com minha moçura o porta Kempa mais que ela. Me quente em quintuna, não muno poela, o tu me rempela, não muro mato meu carro. Para não aluga, eu caí, tu sahaia, na calanane, pa. Mas senhor, vamos lá para dentro de mim, pa. Eu não gosto de ir a carro e roubo, me canto, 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 me que calam que enquela calam muito muito calanho que hiera mulato anyo o momoliu anyo me que calé testemunha muito muito com anyo o momoliu anyo meva oi calawaka muito noi calaka oi calawaka sana vamos nela tu me empera mas chamo nemo na me vem que para mo que tis cara sarinho anu tu me empa ka me que roca ka ka hua hua que kerne nempa ma hawa sheni que ro desistir kai que mo avekale ngo avekale ni ideia mutira kana ka ni ideia. Você é mulher, não é homem como eu. Você não pensa assim. Ouviu? Eu já decidi. Vou vender essa casa, teremos outra casa, teremos carro. Xene, abará! Meu irmão, rica na minha não. Meu irmão, rica na minha não. Meu irmão, rica na minha não. Meu irmão, boa tarde, papá. Boa tarde. Tudo bem? O Lola. Aham. O Tunku. Ah, onde é que eu vou reagir? Onde é que eu vou reagir? Cara, eu vou fazer um jogo no final de semana aqui. Ah. Vai pipi, já de boca. Ah. Eu moro com a minha aí. Ah. Então, que tal, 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 ani mo ke bare ya bakuba bare o le rohan e ke yo wadi ye ye Eu não sei se você está fazendo isso. Mutiana sempre neta, on kala contra homem.
O plano é meu. Viu? Eu não sou maluco. O que vou fazer, eu sei. Mano, nho. Mano. Que roubará no metrô na vida, que não é o irrelene. Na calaminho, que não é o irrelene. Eu me acudi, amorou a canhão. Cahima hala. Muho kota shamurima wa muhitumihe mpeyo. Muro upakiwa. Anamane na anamane arinanyo. Munro uyate kivabi. Anro upaka mkaro ni memo. Pajore upwele otoko. Nakale karwela. Munro uyate kivabi. Narimanu muhitokelele siso. Yuhodara ni metro mutikihe rohweyo. Mika iso wela. Kate hako enriwe tuwele na musu nyanikala mpua. Afinati kontamana na kunyatu. Ari a favor para mim que diga logo tu liga o prata. Que essa não é não há palavra nenhuma com coragem. Não há palavra nenhuma. Não. Hola. É preciso ter de combinar duas hein? Ah, tá bom. Aí não é uma vizinha, vai cá. Aí não é ninguém. Ah, sim. Porque não é caro de pai, não? Ele é do ele não? Ah, fala caro de pai. Tá bom. Tu é chave isso? Chave, que não é. Tá bom. Ela quem tonha ela? Ah, tá. Ela quem tonha? Quem tonha mesmo? Eu não sei se você está fazendo isso. Ma polícia le ora runyaya, ma pantito lu.
nna kgala mekene mo iwetho eleng re ore mapolisi a ke na latarao nnaare ya ga a re mapolisi a me ka heberetuni elo kgwa mapolisi a nna a shutare ya ga a re mapolisi a ka heberetunia a ke na ke bara ka mmelo a ke na ke bara ka nno a mapante tobo a na re mapolisi a so ke nne kgodi ya ore mapolisi a a latarao peke kgae a kgala mapolisi a ambara moteko ntokone yao ya ka shutanre korele kempo a khala mo policia ani wa ropolise pro wa kire wa le sha khwaya le ba wa sujara khwaya ari ma policia no mara ka ha khwaya a wani mo ipakelela ba problema mana an khala ma policia ene ana sujara khwaya ka hiyo no thene an khala policia enli ara ana sujara khwaya ma jiwe ka ke ba policia ani ba ranteko Miko, kopali wera mapolisi ene bara moteko, poruke mapolisi ha bara moteko. Ano pano lelo ba nyukhina akuma na mphiro mmo. Tape miko o shukurla tharoke. Mwana ba akuma nyeri wanyu. Eh. Dasese? Dasese? Si, si, si. Oh, somesh. Oh. Oh, bom dia. Eu não sei se você está fazendo isso. Radiador é roupa, le a água que se ruica lá mais. Faz conta aí na o agulha carro ele não arruma rua. Caso o torlandi nem radiador ele arma se nem motor o arma nem óleo nem pouco o que ele pare. Vamos ter que fazer programa e tudo lá. Batara vai ir levar para aí. Ah ah ah. Batu meu motor é moquena. Motor moquena? Motor é novo. Tá bom. Onde é que é? Motor é ori 250. 250. É mais estrangeiro ali o acanda. Tu motor é novo, monta arriba, o cuma novo. Novo! 250 mil meticais. Ele agora tomou 230. Então o motor tomou 250. É pá, mim que na maneira tu nem para reparar o motor, ou que maneira na nem bacana. Nem bacana. Ela que maneira mesmo, mas não é lenque, que aí vai ora, era no ira para aí, motor. Oh, aí que ele quer isso. Moro é que o Alex e o Homem Malau, como a panha que a doutor lhe ganha em Tuma. Onde em Tuma? Ah. Pelo menos uns 150 mil. 5 milhões. 5? 5. E Irazisa? Ah, não, panha, com outro meu, que panha, não é uma 500. Boa, Irazisa, vai cair, vou aproveitar e tu nem o motor, nem. Você quer a casa, ela, pai. A tu nem o motor, mas que não é legal. Só? Boa, Irazisa, pai. Tanto dinheiro que gastei, a sapo, camargo. Tô em uma casa de aluguel. Esperava que esse carro me dê lucro para comprar outra casa. Para o programa, vovô. Veta, roga a mamunha aquela. Motor, estou no carinho de uma viva. Me caso, não me quitei. Essa mesma mamunha sai muito na vida, na sua, ele com uma garuchola, não é um homem motorista. Água e recarta aí. Me comprou um motorista. Ela vai, eu vou com a de carro, ela tem 250 mil. 250 mil, ela. Motor. Tem outra tina, motor, 250 mil. Vai, agora era, não era, cá, aqui. Bom dia, vovó. Bom dia. Caro, o aninho. Olha, o chucurani com o nenê. Não, na raio lelo. Era um criado com o nenê. Olha, moça, pede o apu na chá. Ai, ó. O tonco. O tonco. Carro, pá. O haru é carro, pá. Olha, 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 Eu fui na São Francisco, eu era uma velha. Ah. Caquela para mim, era mili. Caquela para caquela. Quem guarda a ponte, vale? Quem panha, meu pai, cigarro aí? Como? Olha, meu trombo comi. Quá? Que dor, olha, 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 Nindro made la bave. O gwani wu umuhikati. Ja pano ko tiku eskola eno ko hiwa mapovu. Eso ino consulta comunitaria. Ah, a champa pela ne spiritali a pale sikola hen natanla. Mashino. No. Ovinyo ovinyo pa hapo vundo ka hatu. Mutu nkolona pipi ni kompio poma. Mwana ndo pia mota ne. Mutu nkolona mutawanya kompio murapania.
We muthu la puwe tiba na mveri wa wevo. Iba ke ni tshi en ruheli wa huye ho. Iya ga iru iya ka he pala pa huyela. Hi baba. Mwana wa Antoni wa ikho ikaterno. Ni wa pantito. Roko shkola. Uniforma uruli wa rwe bitipiti. Baba luko tupa. Mi va i makhulupa ya hala. An ruhela ba Ibrahim. Vale, ungu hana kwa vidhi wa kwali mune munda. Na akwa. Kahinwe ha ni kula. Kirara wa shukurala ni. Wa shukurala ma haju ga ho kwa. Ka palu ri heliwa ba thi. Ma khulu bana no ti tiri pa he pa kem pa bela ya. A ba kwe consulta comunitaria ali ni ruwa wa ngu. Ni ngo hiwa ho. Kira ne yena. A tsha no ma la vale wi diwa. Ni ka ho go thiwa. Ka so na ira khala kila ntiba ka ra mo ro. Ma ha ki tana nyu mo mi shi sheshe ni. If you are an intara, in intara pahe, a garwele, come making so the waiter, motorista gaiole, Kahari, henny, or a officina, kinro or gripper. Come to a gripper, near a sai, call on theatre sai, the so combro to motor novo. Can now have motor novo, call a guy for a cent to 30 mil. Come here, grow a head of massy. Olá, moeta na pai, moeta na pai. Nem motor estou em casa, moeta. E garde la rota, meu comer ruscola. É para mim que isso, moeta. Toma mim que isso, moeta. Moeta, moeta. Nerega sai, como vá. Tem para o domingo, agora não tuma a mestra, agora não tuma a garde 5 milhões. Hotel, como caracasa. Marca nerega sai. Vale, nenhuma aqui, hein, local na ane para mim, eu me cano, lela, um ira, nenhuma hitumi hempe, la win, tu me caro. Vou o kiri pari, vou mutar o munira, nenhum cala mili, teresento cahi, teresento cahi, terenta, munro panha o ui. Empela no lo kihiwa, mieri miraruni hilimva hum. Mas nenhuma no só tene, eu murumi savera, mutuni hia muteco. Onde hiva ramute kona khalo wanya wene mpaye na anaye nyuma omin tumi hempan tume karo na de kowa lukaro certo certo e nyu khamu na khupenyirwa na na mone mva mphaka silini eh makhalelo ene ya na mphaka lini go muto karo yo maroro melanyo ke hokwa loki li anyu ki yo balela ba bi ko romela yo ke ha morale morale wa hen tumi ki hiro pera. Miki nro mo hiya ka miki na bya wo morela wo mutakwa ni time mo pa hi Odi Oh Eman Ah a komo esa Odi Dobo Tinya da swami he Kirwa ka ba Karwen le msuru kwa ka le pa hi Ni eri mira ruba ko li pelela ko vela Ni ra mona ka yo le la ni kinona ba ba hi anena wa hi ma so tene tse miki na ke wi wa yawo Ah na khala makhalelo a ho ba yawo Papa, empela, empela que muntara tari. Mano, no fica preocupado. Só perdi dinheiro. Eu vou dar tu uma vez. Até meu cartão na oficina aí. É isso crise de vida assim. Nem nunca na cara nenhuma outra. Papa, nem quero indo pisar. Ah, então vai lá depois. Não. Quem pelo lelo vava. Mamã, o conteiro vamos surgir aqui para Rio. Kata mweri teresentu. Nakala mpani mweri teresentu. Na hiwa nana. Rimele. Mkwanta rwe msuru kuhaka kiba hiwe. Ya rwa si mkwanta sentave mo rimele. Ni hiwa nana kata mweri teresentu. No visentu kwanta rwe kiba hiwe. Mama msuru kuhaka. Mwako le laka ni nakala yoja vate vani mojela. Makale lwao karontu ruela. Miyo wira nkinona. Vava no le laka ni wimurweke mweruo. Mwerele kesi iso pa hii. O problema é esse crise aqui. Nenhum outro é rico que ele não. Tu uma vez, quatro meses. Não é. O que vai cantar? Camala, né? O que vai cantar? Vem. Não marrou meu coxa em paga. Não. Oxe, sou eu, amanhã você vai. Tá bem. Não, na mão na canca que lá. Vocês querem partir da minha casa? Eu quero na raia, sou como um cume de roupa sem paga. Não, na compra não recebe. Não, sou eu, olha, te vim. Na compra não recebe. Tá aí, ei, tio, pane. Tá aí, só. Ela, vai ter mais. E aí, eu que não vou pagar nem. Ela que não vai me marcar mais, eu não vou pagar. Meu papai, meu filho, família. Também mulher, sapato, hã? Meu irmão.
Não. Não é que vivia sozinho, um homem casado, 3 meses e não paga. Confiando o quê? Umrapanya no mirete havaru kwiri naruto mtonya u sote na ya murimanyo murimanyo nyano tumihe mpaka paro kisofereri asisa samisa no keta kane palte mava ifermento so wale liwa iwe mio nkino kuani miva kinro wa musaka kinro kilati watitia mogono hawa mogono hawa no bishawa ni ya makale lwene ala kinro watitia mio ekaro kana lokele eno loke garo mio nke ngwerdi nke ngwerdi nyu muremanyu wo khamunlele khamunlele kiye kiroke kai suela ka hel kunyata ee kunyata nyu ai kwene ale halu kithowa Brito, oi Hanna kani. Hala ka umo ke arre matha ka. Ko hetu yo he suela. Muriti ule mawe hanyo. Ero ko lele ka hi kare karile. A hala mo eri yo lola tu. A phie ke mahi kwa ka. Ntoki na benya, esumanele. Oro o shiri pita aliwe. Ke nona ya roka le pesu yo ki seria. E wora ke benya ko wani ki phia ka ruma khopela ba ba. Iponti se ye ye ipakiwe. Matani na khalo la bulanka la bulake no pa tshera ro bo wili pinya khala ka we hampe wa le ruyo ke shekuria matani ke mphi ya ro bale ke na aphanya athu aili komu athu ale ke phela na khala ke hinre pontia mana ka eriwe munkela wa wenyu muthiana koma ke ndo shere pitale ke ven levo kirwa mukumi he musoroko au musoroko ka arna ikonto milo ko mele pa he matani ko mu ipirinka tairaya o thula mihiwa o mihiwa penu O vahi wane kumpate vale mihoro wa kiruwa pora kini kinowe kirna mirima mili hanle mweri moha kirere liweke kuriye ke masi kiruwa nyu marupane ko wanyinyu na iya nyu kifahi wa mokota ape matane ko omwe noko eva vale ona kumamoso omwe anontoti hama ha soka kibarle la mono matane ipontiwe soke la va Itu ye iwe. Ye le muhare ranyu tepa. Ke hangwe mahala. Ke hangwe mahala nyu. Matane ke hala nore to la sisa. Bora ka mama hai ponti se. I monna. I ponti se ye mothong khala wa resta khobelele iwe. Ala po la kana na mokgwao. Na ve mothong khala wa resta khobelela no okele iwe na mokgwao. Monne sumanele a diri hiwe na mokgwa mphakane. O he khalo welani wa wiri muwe. No hawa monna we soro. Wa mulu pale pahare mulopana. Akunyana thandle shikola kena akina masi akina ipikata masilo bariwe okunyana makhalani wo pahe elapo yo mare tampatu munna mana ko wo ikilu thanu apesan reawo elapo ela ashitia dia ale Iga mutu karne mpaka yore la kamera moteko. Kanumu ya tise le kwasi tere janu shikina kukopiririwe. Ayo. Kendro lima kowane. Mani meketu. Olima tu orera. Wahera rukito wean hongkala ni kampu. Kamu ya tise le. Baba mbela. Ana ina kukopiririwe. Kamu wale kwa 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 Como é que você está? Você está? Você está? Você está? Você está?
nem lá querem guaya guaya. O anjo caiu, ora cachetou a nipahe. Mas se não acá, a nandrima, namusa, quem na nandrima, a que baha cachetou a nipa, o time empaga. Mutarakuwa. Mutarakuwa. Encarone bateva. Akala ruia bateva vale chani ale. Então carro a o amarri coenia. Aqui han ne bateva. Ira kakape a sakavale. Akunyatanyo ala dinretunia. Mana ya yole mulopana omu ishuta akala wampola u. Toruye ni tere sawe ni ipale sawe titia titia. Ntoka heke na ruen lehene. Ntotiko kawe hanaka nimpame pola. Ata mikonyi hamare tala. Hey umi baba. Ah, nen la kiring guaya guaya. Kakala wampola le mosuela. Então, mahawa mirete, mabisi nyundrima, pero como le comtecon. Como le comtecon iwe, kupona ke tumi empele, ke tume karo kumare kana koso. Empele go tumi ha, go tume karo, karo kemane se bana pidi o nyanye. Ki ha lugar empa ki homoliwa. Ki ha lugar ki na ki homoliwa. Bang ke no na wo khala wa mphula ke na le pro paro khala. Na mara kana ke cha go go tro go wa di tsa ka le ke wei. A wa nya ka ba ba ben ke mphavela. O wa nya ka ba ke mphavela mo ni rekorta re ba ba le. Ba sha le ke khali uta mani. O no mo ni rekorta re ba ba le mo ni hula wa re iwa o ya ni baka le ni. Wa la mpako hi o nyanya lo hipi ya ba mpaka mwana ko weri wa hospital ni ke eta o mpaka ni go ra ba tsa mani uthe. E phame khoti hala. O hele di wa mana. Eh nare. E ya thali ya le. Ti yo ba. O le lane. Maraka. Karo ye ba. Maraka. Nare. Tapo anera ta hala. Mini phanya teni ke phanya. Ehimya kati ayo ala anera ta ala ye la kelenda ya ala ala wira he ya la kelenda ya ala ni moha ya kanda ni ala la narwa va na lebelike nkim phavela mana ka le tunia mpini sana ari mololo ngwere iwa ba ke yola ye ke tu ba ke yola marka kirero boniwa yo wanto ye maru ha pro khala baba nkim phavela nare marka na ta ke yola ye yola ala re mala bonne ha tari mure mata nke wore ya nyuma he khala munira munno pole baba le nyuo Mosheri a kwaola ka khala wira tiyo le ka limmi a kami munno po walala amhameya kwa ka ya tiroromela yomi mashala ya rne mpaya ya nloko nene ni rupa na kuru o thume ka rwaya ya thuno ki fita ka iwe ni kunenne nge mphavelo mosheri a kwaola mashina ta maraka na le a ta na le na ba u thala na nne ki wera ya miyo ye ne ki nono thongo a le ka si ba le bena mo ba hola nono thongo nge ke a ta mo nge ke tu Yuwe mashi yuwe na kutsa ba ba no no si ba ba nyuho ata holo rotha ruwa ba we hawe we a tihira akora u tsene ba ndo waiwe mamati wa mami nyuwa mati skansa ri vakhane kwa fina ke pula ke